Foi o caso de uma moça que estava na calçada, de repente vem um criminoso de moto e quer o celular dela, mas ela não entrega. Olha a imagem, ela diz: aqui não, não vai levar meu celular. O criminoso joga ela no chão. Na outra câmera a gente vê, ele consegue até pegar o celular dela, mas ela não vai desistir. O Marcos Guimarães vai contar essa história pra gente. Repare nessa imagem de uma câmera de segurança. Uma jovem está mexendo no celular quando surge um motociclista. Parece só mais um assalto em São Paulo, se não fosse a coragem da vítima. Quando o criminoso arranca o aparelho da mão dela, a mulher parte para cima dele. Dá socos, chutes, a moto cai. A jovem também vai parar no chão, mas não larga o celular. Mesmo caída, resiste e chuta o assaltante. Ele pega o celular, corre de volta para a moto, mas ela vai atrás. A vítima pega o bandido pelo pescoço e o impede de fugir. Ele tenta sair com a moto, mas a mulher o agarra. Os dois saem do campo de visão da câmera. Ela foi muito louca, sabe? Eu acredito que ela não deveria fazer assim. Ele poderia fazer alguma coisa pior para ela, né? Estaria com uma faca, com um revólver. O que você acha que ela pode ter agido assim? Ah, eu acho que ela ficou desesperada e eu acho que é um abuso muito grande, né? Você trabalhar e vir um sem vergonha levar o seu telefone, né? Você agiria dessa forma? Eu não, jamais. Eu podia levar tudo que eu tivesse, mas não mexer com ele, não. Sei lá, no momento, né, na hora, de repente a cabeça dela, ela não pensou, né? Que ele poderia ter atirado nela, né? Bem perigoso. A tentativa de roubo foi aqui nessa rua que fica na região da Vila Mariana, zona sul de São Paulo. Durante o ataque, os vizinhos e também quem passava por aqui ouviram os gritos da moça. Resolveram ajudar. O suspeito foi contido até a chegada da polícia. Ele foi preso em flagrante e já tem uma extensa ficha criminal. Um morador registrou o momento em que os vizinhos seguravam o criminoso. Alguns, inclusive, o agrediram. Desta vez, o ladrão levou a pior. E nós encontramos a jovem que reagiu ao assalto. Ela tem 22 anos e agora, com medo, preferiu não mostrar o rosto. Na hora foi só raiva mesmo, você não vai pegar o que é meu, fui pra cima. Não sei de onde eu tirei toda a força, porque eu nem sabia que eu tinha essa força mesmo. Foi Deus mesmo que me ajudou nesse momento. Segundo a vítima, o assaltante já tinha roubado outras mulheres naquele mesmo dia. Além do celular dela, outros aparelhos também foram recuperados. Apesar de estar bem e ter levado a melhor, a jovem sabe que não deve reagir a assaltos. Inclusive, recebeu conselhos da família. Me deram conselhos falando para não ter mais uma reação dessa, né? Caso isso venha acontecer novamente, espero que não, mas que não tenha uma reação dessa, porque a nossa vida vale muito mais do que um bem, né? Que pode, querendo ou não, conquistar depois. A reação dela, mesmo não sendo recomendada, reflete a revolta de quem vive na capital paulista e está cansado de tanta insegurança. A jovem já foi vítima outras 3 vezes e decidiu, por impulso, que não iria aceitar mais um roubo. A gente luta muito, né? Todo dia. Eu tinha acabado, acordei 7 horas da manhã para ir trabalhar e é muito triste, né? A gente tem que passar por situações tão ruins. A gente se sente muito vulnerável, muito impotente. É muito ruim, assim, você sair da sua casa para conquistar as suas coisas e alguém querer tirar, assim, né, a troco de nada, assim. A Secretaria de Segurança Pública disse que o suspeito teve a prisão preventiva decretada e que as investigações seguem para identificar outras vítimas desse criminoso.